time que quer avançar de fase precisa de um camisa 10 decisivo. E o Thiago foi o cara da equipe do Promorar no primeiro tempo contra o Risoleta Neves pelas oitavas de final da Taça das Favelas. Ele recebeu o cruzamento e, do jeito que pôde, empurrou para as redes. Primeiramente, agradecer a Deus né, pelo meu gol. É, um jogo bastante difícil. Nós já entramos aqui sabendo que o, o Risoleta era uma belíssima equipe, é o atual campeão do, do, da Taça das Favelas. E para nós que temos um sonho de se tornar um jogador profissional ainda, mesmo com essa idade, é uma, uma vitrine, né? Graças a Deus eu fazer o gol ali. Mal sabia ele que o gol seria importante para levar a decisão para os pênaltis, já que o Risoleta empatou a partida ainda no primeiro tempo com o Adriano. Aí o confronto foi para a emoção dos pênaltis. Na primeira cobrança, Cauê marcou para o Promorá. Depois, Adriano deslocou o goleiro e marcou para o Risoleta. O Thiago, autor do gol, deixou mais um dele. Aí veio o Rieltson, do Risoleta. Na cobrança, a bola explodiu no travessão. E coube ao é Renatinho converteu o terceiro pênalti para classificar o Promorar para as quartas da Taça das Favelas. A melhor sensação que tem no futebol é você ganhar, né? classificar seu time, sair com a vitória e bater o pênalti. E fiquei muito feliz em ajudar meu time, minha torcida, minha favela também. E agora é focar os próximos jogos, né? Treinar forte, conseguir chegar na final e levar essa atitude para a nossa favela. Isso também é fruto de muito trabalho. Passamos, é, passamos essas é, três semanas seguidas se preparando para esse grande jogo, que quando saiu a, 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 a que nós ia pegar o Risoleta, então já, sabe, já é, esperava um grande jogo. Então nós se preparamos bastante, como taticamente, como fisicamente, para chegar bem nesse jogo. A partir de agora ninguém se mais adversário não, tem um objetivo, né? Agora é treinar a semana toda para passar para a semifinal e com fé em Deus chegar na final. Com o último classificado, foram definidas as oito equipes classificadas para as quartas de final da Taça das Favelas 2024. São elas Promará, Ilhotas, Usina Santana, União, Santa Fé, Morro da Esperança, Tapuia e Cerâmica Sil.